pessoal, sou Samuel Playsonic e hoje estamos jogando fazendo um vídeo diferente. Eu estou jogando Roblox, só que em jogo de Sonic. Quando se trata desse jogo, eu nunca fiquei viciado em um jogo de Sonic, pelo menos não no Roblox. Mas tem um jogo aí que eu tô bem jogando muito mesmo, que é esse aí que vocês estão vendo, o Classic Sonic Simulator. No momento que eu estou gravando esse vídeo, essa versão é a versão 9. É a versão 9. Talvez vocês tenham estejam jogando a versão 10, tipo no futuro. Porque no momento que eu estou gravando, né, ó, o jogo não tá completo, como eu disse, é a versão 9. Versão 9 do jogo, ó, o jogo não tá completo. Olha o exemplo. O exemplo é Studiópolis. E é só isso aqui. Só isso aqui e acabou a fase. É só isso. É só isso aí que tá aparecendo. Tá vendo a música? Tá ouvindo? Tá ouvindo? Não, não, não. Parem. Bem, vamos ver esse jogo de uma vez. Dá pra trocar de modelo de Sonic. Eu prefiro esse modelo do Sonic 3, sei lá, é o meu favorito modelo de quando se trata de jogo 2D. Prefiro esse modelo do Sonic. Prefiro até do que o do Mania. E sem contar o do Sonic 2 HD. Bem, bora pro vídeo. Bora pro vídeo. Primeira fase. Bem, primeira fase, eu vou mostrar umas habilidades que o Sonic tem a mais, né? É tudo que você sabe do Sonic 3, né? Ele faz isso aqui, quando você aperta duas vezes, o ponto é de pular. E ele tem essa habilidade aqui que é do Sonic CD, que eu esqueci o nome, na verdade. Que na verdade eu esqueci o nome. E ainda mais, tem um debug mode de graça aqui. Você aperta o B, já tem um debug mode já. Você pode colocar qualquer coisa aqui, ó. Se eu quiser passar da fase logo, é só pegar o anelzão aqui e passo. Mas eu prefiro não trapacear aqui. Eu prefiro só usar o botão Spawn, que dá pra trocar de capa, ó. Elétrica, a de fogo, de água. E essa daqui que é a pior de todas. Fica aparecendo essa bolinha e não faz nada. O personagem aí só anda normal. O personagem só anda normal e isso aqui só serve pra proteger uma vez. Você leva um ritmo e um com bicho. Que aí você já perde essa capa. É a pior capa de todas. Sinceramente, eu prefiro essas capas que tem habilidade. Eu prefiro a capa de fogo mesmo. Bem, vamos passar aqui da Green Hill. E ainda mais, esse jogo é online. Esse é o diferencial desse jogo. Que você pode ver vários Sonics, vários Tails jogando esse jogo. Nessa fase, esse jogo é online. É tipo um Sonic 1 misturado com um Sonic 2. E é online, ó. Tem um outro Sonic ali na frente que tá com o modelo do Sonic 1 ou Sonic 2, eu esqueci. Esse é o diferencial desse jogo. Você pode se conectar com as pessoas pelo chat. E se você não sabe o que é Roblox na vida? Eu acho que você já deve ter visto já. Né, mas o cara fez um jogo 2D, completamente 2D. E Roblox é um jogo 3D. É um jogo 3D. Pra celular e computador. Nossa, tem que dar muito agradecimento. Tem que dar muito expectativa pro cara, né? Bem, passamos a primeira fase. E tem um outro modo aqui. Tem um outro modo. Que é o Play Custom Levels. Que aqui você pode jogar as fases que as pessoas criaram. Tipo, essas fases tudo foi feito por fã. Vamos ver essa aqui. Egg Base.
que no momento está em alta, né? Na verdade, só tem uma pessoa jogando essa fase. Só tem uma pessoa. Oh, esquisito, não tem nem música a fase. Aí já tá meio ruim. É, não tem música a fase não. Ah, tem sim, eu tô ouvindo aqui. Vocês que não estão ouvindo, vocês estão ouvindo uma outra música aí que eu coloquei no fundo. Porque vai ver o cara no. Porque vai ver até a seca pode vir e pegar as músicas. Vamos passar aqui toda essa fase. Bora passar, passar. Fase peso por fã. Não sei nada que tem nessa fase. Ó, se você é uma pessoa que tá vendo aqui, o cara que essa fase é criada por fã e quer passar logo e vai usar o debug mode. Nas fases criadas por fã não dá pra usar o debug mode. Não dá pra usar o debug mode nessas fases. Vamos passando, passando, passando. Bora, bora, bora. É troll. É troll. Eu não vou pra lá, não. Não vou lá pra baixo. Ah, é pra baixo mesmo. Eu morri. Tudo começo, tudo começo. Eu não vou ficar tentando passar dessa fase o vídeo todo, não. Bem, outra fase, parte desse jogo que dá pra escolher personagens. Tem o Tails, o Knuckles, a Amy, o Metal Sonic, a Rouge, Super Sonic, que é muito apelão, é que nem um dos jogos mesmo, eu prefiro jogar com ele. O Dr. Eggman, que o nome verdadeiro dele, na verdade, é Dr. Evil Robotnik, e só o cabelo dele é Eggman. E o Shadow. Bora jogar com o Tails primeiro, né? Na segunda zona da Gwen Hill. Tem outro diferencial desse jogo. É que as zonas da Gwen Hill são cada uma diferente. Tipo essa segunda. Tipo esse segundo lado da Gwen Hill. Parece a Hilltop. Que é a fase do. Que é uma das fases do Sonic 2. E que teve até uma referência no filme do Sonic. Vem, bora, bora. Ganhei mais uma vida. Vou passar com o debug mode mesmo. Soar. Bem, vamos com outro personagem que no caso é o Knuckles. Vamos com o Knuckles agora. Vamos com o Knuckles agora, só que deixa eu mudar de capa aqui. É capa de fogo. Vou com a capa de fogo mesmo. Essa zona aqui tu usa direitinho como o Sonic 1. E o terceiro ato, só que o modelo das coisas, a arte, é tipo do Sonic CD no futuro ruim. Se você jogou Sonic CD, você já provavelmente já deve ter visto esse cenário. Só bugou aqui. Meu celular bugou. Caraca, bugou mesmo. O personagem tá andando sozinho, ah, não tá não. Tá não, era só impressão mesmo. Era só impressão mesmo. Ó, nessa parte aqui o Debug Mode serve pra alguma coisa. Você aperta o B, aí você aperta o X pra trocar de item. E nessa parte aqui não tem um Dr. Eggman pra atacar você, que nem no jogo original. Aí você vai aqui e procura o Dr. Eggman. Cadê ele?
Ixi, eu acho que vi ele. É, aqui. Aqui, vamos botar ele aqui. Pronto. Pronto. Pronto, agora é só derrotar ele. Nossa, já perdi minha capa. Pelo amor de Deus, velho. Pelo amor de Deus. Ué, no jogo original. Pronto. Foi derrotado. É, foi derrotado. Foi derrotado por completo. Bem, esse foi o vídeo. Deixa o seu. Bem, eu sou o Samba Play Sonic. Falou!